vai comer manga. Olha a situação da manga. Caiu fora da bolsa. Mostra a mesa. Olha a mesa. É muito grande e liso. Ele pega melhor aquele pedacinho ali. Não, aquele pedacinho ele não pode, mãe. Aquele pedacinho já era. Pode engasgar. Ai, eu vi a avó Anitta aqui pra ver isso. A mãe dando babá.